O Galaxy J5 Prime é o sucessor direto do J5 Metal, que foi lançado pela Samsung no ano passado. A novidade é a aposta da empresa coreana para o mercado de smartphones de até R$ 1.000, que inclui os aparelhos mais buscados aqui no Brasil. Para se dar bem nesse espaço concorrido, o J5 Prime vai ter que bater de frente com vários rivais de peso. Na mesma faixa de preço, uma das opções mais populares é o Moto G5, que traz um pacote de recursos bem interessante. Será que o aparelho da Samsung consegue encarar o da Motorola? É isso que vamos responder agora nesse comparativo. No quesito design, as duas empresas se esforçaram para passar uma sensação de qualidade e elegância aos seus aparelhos. Para isso, empregam alumínio em boa parte de seus dispositivos e capricharam nos acabamentos. Mesmo assim, o Moto G5 perde alguns pontos por empregar plástico em alguns elementos, enquanto o aparelho da Samsung tem um corpo feito totalmente de metal. Além disso, o J5 Prime aposta em um estilo mais minimalista, seguindo as linhas de design tradicionais da empresa coreana. Enquanto isso, o Moto G5 apresentou um visual que tenta imitar os do top de linha da Motorola, o que acaba não agradando todo mundo. Mesmo assim, os dois dispositivos são confortáveis de segurar e passam uma sensação de qualidade. Curtir mais o visual de um ou outro vai depender mesmo do gosto de cada um. Por mais que os dois celulares venham com painéis TFT LCD de 5 polegadas, a experiência de utilização acaba sendo bem diferente entre eles. O nível de detalhes exibidos pela tela do Moto G5 é muito superior, graças à sua resolução Full HD. Como o J5 Prime traz apenas a definição HD, a densidade de pixels acaba sendo consideravelmente menor. Na prática, os dois aparelhos conseguem exibir imagens boas e têm níveis parecidos de reprodução de cores. Além disso, ambos têm brilho forte o suficiente para permitir que sejam usados sem problema em qualquer ambiente, até sob a luz do sol. Mesmo assim, o dispositivo da Motorola sai com uma pequena vantagem aqui. É quando falamos de desempenho que o Moto G5 começa a abrir uma dianteira considerável sobre o Galaxy J5 Prime. Isso acontece porque o processador Exynos da Samsung, com seus 4 núcleos de 1,4 GHz, não chega nem perto de oferecer o mesmo poder de fogo que o Snapdragon 430 escolhido pela Motorola, que é um octa-core com núcleos individuais que tem a mesma velocidade. A diferença não parece muito grande durante o uso mais básico, com aplicativos do sistema e alguns mensageiros, mas é só abrir o Facebook para perceber que o J5 Prime começa a engasgar bastante. Além disso, não acontecer no Moto G5, o aparelho da Motorola lida bem melhor com jogos pesados. Os dois celulares acabam apresentando quedas de desempenho em games mais exigentes, mas isso acontece com bem menos frequência no Moto G5. Por mais que a Samsung tenha trazido uma versão melhorada da sua interface TouchWiz para o Android Marshmallow na linha Galaxy A de 2017, ela resolveu não fazer a mesma coisa no J5 Prime. Além de trazer o sistema operacional do ano retrasado, o aparelho vem com a mesma interface dos celulares mais antigos da marca, que é pesada e atrapalha o desempenho do sistema. Já a Motorola continua apostando em trazer uma versão do Android bem próxima do sistema puro da Google e já atualizada para a versão Nougat. Isso ajuda a garantir um desempenho mais liso e rápido. Somando a isso, o Moto G5 vem ainda com um sistema que permite usar gestos no sensor de digitais para substituir as teclas de navegação do Android, o que além de ser muito prático, ainda ajuda a liberar mais espaço na tela. Nas câmeras temos praticamente um empate técnico. Os dois dispositivos têm a mesma resolução tanto no sensor frontal quanto no traseiro e apresentam tecnologias similares. A câmera traseira do J5 Prime tem uma abertura um pouco maior, o que permite fotos mais claras, mas o Moto G5 vem com um sistema de foco automático ligeiramente mais rápido. Na hora das selfies, os dois também têm resultados igualmente aceitáveis durante o dia, mas não conseguem resultados grandiosos durante a noite. A situação é um pouco pior para o Galaxy J5 aqui, que não consegue produzir fotos noturnas decentes nem com a ajuda do seu flash frontal. Mesmo assim, não é como se o Moto G5 sequer tenha um flash na frente. Falando da duração da bateria, novamente temos uma ligeira vantagem para o Moto G5. Nos nossos testes de estresse, o Galaxy J5 Prime aguentou 7 horas e 41 minutos de reprodução contínua de vídeo pelo YouTube, enquanto o Moto G5 durou 9 horas e 5 minutos nas mesmas condições. Na prática, isso significa que usuários mais intensivos vão conseguir aproveitar um pouco mais do aparelho da Motorola antes de precisar de uma recarga. Mesmo assim, vale a pena mencionar que o celular da Samsung não foi feito pensado para ser utilizado intensamente.
tanto que ele nem consegue lidar muito bem com games pesados. Os dois smartphones acabam empatando quando são submetidos a um uso mais moderado, aguentando o dia inteiro longe da tomada. O preço oficial escolhido pelas duas empresas para ambos os smartphones é de R$ 999,00, o que coloca o Galaxy J5 Prime em grande desvantagem. Como o Moto G5 acaba trazendo um pacote de recursos e desempenho muito superior ao do rival, seria difícil justificar a compra do aparelho da Samsung, mesmo que a coreana fizesse uma promoção para deixar o seu celular R$ 100 mais barato. Mas e você? O que achou dos aparelhos? Deixe a sua opinião nos comentários aqui embaixo e se estiver interessado por um deles, dá uma olhada na descrição do vídeo para encontrar links com descontos interessantes. Aproveita para deixar um like no vídeo e se inscrever no canal para ficar por dentro das novidades do mundo da tecnologia. Até a próxima!